O trabalho da Bianca vem um pouco da reflexão do começo, do início da alimentação, que é... Não está certo. Alimentação complementar. Então, logo depois que a criança passa um período só de leite materno, ela vai começar a diversificar essa alimentação. E ela estava muito interessada em trabalhar com esse período, porque esse também é o perfil dela, né? Ela atende, ela tem uma trajetória nessa área, ela já fez cursos, então assim, é uma parte que interessa a ela. E também, nesse momento, isso também vai ao encontro do guia que está sendo revisto, que já foi publicado, de alimentação para essa faixa etária. E aí ela começou a olhar o Instagram. Ela faz uma apresentação aqui, acho que todo mundo é muito do campo da alimentação, eu vou falar rapidinho, mas eu acho que todo mundo já tem um pouco da ideia, da importância desse momento. Eu queria só destacar que essa não é uma importância evolutiva, tipo assim, porque é uma criança que está começando a se alimentar, então essa é uma marca importante, porque isso vai para toda a vida. Tudo vai para toda a vida. Na verdade, toda a vida é muita coisa, né? A gente volta, vai para frente, volta e vai para frente. Então, mas é um período que é muito importante dentro do campo da alimentação e nutrição. Então, é esse período que ela vai trabalhar. E aí ela apresenta essa questão dos 10 passos, o trabalho dela de olhar o Instagram de um grupo de mães que postam coisas variadas de comida, de prática, de cordãozinho, enfim, de várias coisas que elas trocam nesse Instagram, tem a ver um pouco com os 10 passos, porque, de alguma forma, as pessoas reproduzem isso, então isso também está dentro de uma cultura alimentar, né? Então, esse processo ela acompanhou e ela está apresentando essa questão do guia. E aí, como que ela fez esse trabalho? Ela está trabalhando com a produção de sentido e significado, então ela está tentando ver naqueles posts, naquelas postagens, o que aquilo representa para aquele grupo, né? E acho que ela partiu muito de um incômodo assim. Como é que as pessoas ficam todo dia postando alguma coisa, ou assim, com essa regularidade, postando alguma coisa sobre o que elas dão para as crianças? E aí a gente começou a ver, ela começou a andar construindo o objeto desses perfis como sendo formas de ser mães, né? Então, assim, essa pessoa que posta todo dia, ela está postando, ela está mostrando coisas que seriam próprias de uma mãe, no ponto de vista dela, né? Então, é por isso que a gente está trabalhando com a ideia de maternidade editada, porque é um pouco... uma relação que a gente está fazendo do perfil, tentando entender o perfil com o que seria, no coletivo, essa construção do que é ser uma mãe. Então, o que ela posta ali é o que ela acha bacana como mãe. Se ela acha bacana para o filho, ela está reforçando a posição dela de mãe. Então, é uma maternidade editada, no sentido de que esse objeto que a gente está vendo no Instagram vai dar para a gente uma ideia do que é ser uma boa mãe para esse grupo, dentro desse momento, né? E com esse poder aquisitivo, enfim. E aí os perfis vão ser um pouco isso, né? Que seria os perfis. Então, o objetivo da pesquisa foi iniciar uma tentativa de resposta com um estudo de caso de um perfil materno no Instagram. Então, ela ficava olhando e eu queria ir para os resultados, porque eu acho que é mais interessante se a gente for para lá. A metodologia. Quem não está trabalhando com mídia aqui... não tem ideia do trabalho que dá a gente começar uma metodologia que não está muito consolidada no campo. Então, assim, a gente tem que lançar mão de muitos elementos metodológicos para poder fixar isso como alguma coisa que tenha, de fato, uma relevância científica. Porque isso acaba sendo muito senso comum. Assim como cinema, assim como outros produtos mais artísticos, a gente acaba não tendo muito um caminho já feito com tantas coisas para a gente olhar sobre como que isso de fato pode ser um elemento para a gente pensar a sociedade, para a gente pensar a vida, porque ele é um elemento novo da sociedade contemporânea. Então, são imagens que a gente está tentando analisar nesse momento.
E aí ela começou a olhar, e tem um aqui nesse trabalho, ela está apresentando um, que eu acho que é só esse mesmo pratinho da Manu, que foi o primeiro que ela trouxe. E aí ela faz uma coleta, assim, esse trabalho, que é um trabalho também que Manuela está desenvolvendo e outras pessoas têm desenvolvido nesse grupo do Néctar, ele é muito exaustivo, são muitas imagens, são muitas possibilidades de analisar as imagens. Então, assim, ele é muito cansativo. Mas, enfim, ela fez esse dever de casa, esse é um piloto, antes dela passar para todo o trabalho, todo o material que ela ia avaliar. E, assim, vamos pensar nessas três, eu acho que esses três blocos que ela falou dos conteúdos centralizam um pouco os resultados desse primeiro trabalho, que é práticas alimentares vivenciadas pela criança e pela mãe. Então, assim, o que que as crianças fazem e o que que elas fazem com a comida das crianças é o que está apresentado ali. É como se elas estivessem afirmando o que deve ser feito e o que pode ser feito nessa condição. Elas ficam dando dicas sobre a maternidade sem ter relação direta com a alimentação. Então, tem angústias, dicas ou orientações sobre momentos difíceis, questões, às vezes, financeiras, e as pessoas ficam dizendo como que resolvem isso, como é que elas vão ajudar umas às outras. É como se estivesse falando, olha, esse agente social mãe é a mãe daqui, a mãe dali, tudo conversa uma com a outra, tem alguma solidariedade entre as mães. A gente não é concorrencial nesse sentido. E o compartilhamento da rotina pessoal da mãe, a gente achou que isso reforça um papel. Então, assim, é sempre uma pessoa super bacana, é sempre uma pessoa super comprometida, ela é sempre ética, ela é sempre... É isso que aparece, é um modelo ideal de mãe dentro dos limites de um grupo de classe média, assim, 99% de cor branca, assim, totalmente dentro de um setor jovem, branca, e classe média. Então, tem um padrão, né? E a gente também, depois, né, acho que na sequência, a gente vai olhar como é que essa idealização ela é opressiva. Como é que isso, nas entrelinhas, impede a gente de ser o que a gente tem para ser. Então, assim, as crianças, o modo como a gente foi analisando um grupo maior de imagens, veio trazendo assim como é que isso é limitante do sujeito, né? E como é que isso vai tirando a raiz ou as âncoras que a gente pode fazer com alguma coisa que seja, de fato, mais subjetiva. É botar a subjetividade mais superficial num mundo mais objetivo e concreto, né? Menos humano nesse sentido. Como eu sei que o sorvete está gostoso, quando a Manu lambe até os dedos. Tem umas questões assim de... Ai, a menina adora o sorvete, porque a mãe sabe fazer o sorvete, porque a menina lambe os dedos, né? Mas assim, ninguém postou alguma coisa que seja contra o que seria um padrão de mãe. Quando a menina não gosta da comida, é porque a comida é saudável, ela tem que comer. Então, a mãe é bacana porque está dando a comida, entendeu? Bom, essas fotos também estão nessa mesma linha da idealização e de mostrar como que deve ser, né? Mãe sorridente, as coisas muito confortáveis, o tipo de pessoa, o tipo de local. Isso vai marcando esse local, essas pessoas. Eu amamentei a minha filha, não importa quantos dias, horas, anos, o importante é que amamentei. O universo é sacana, na verdade, ele é sábio. Ele nos mostra que não estamos no controle de absolutamente nada. Sendo assim, porque seria diferente com a amamentação? Estava tudo planejado. Li, reli tudo sobre, aí vai continuar. O que ela marcou aqui é essa questão da doação, do compromisso da mãe amamentando. E, gente, na boa, assim, isso às vezes faz com que a mãe não amamente. Às vezes faz exatamente o efeito contrário, que a pessoa fica tão aflita que ela tem que fazer aquilo para ser uma boa mãe, que ela acaba não conseguindo relaxar e ter leite. Ela leva a criança em todos os lugares. Não sei se tem algum comentário aqui
sobre ontem essa foi a realidade do Salão de Beleza. Ela ficou de boa na recepção com a vovó e com a titia, mas quando foi lá ver a mãe, não quis sair do colinho. E eu, mesmo com as unhas das mãos estando frescas, eu segurei ela nos braços para dar muito chamego. Lindo, né? É isso. Acho que ainda tem mais tempo? Tem. Então, assim, daí a Bianca passou para um mundo muito maior de dados, né, de imagens e de postagens, e colocando um pouco esse mundo midiático, né, que a gente está usando ele para como referencial de identificação dos códigos, de edição, do que seria, de como a gente tem que fazer, sem a gente se dar conta que a gente está vivenciando isso. E a gente vai se tornando um modelo que a gente vai se perdendo da gente mesmo. Então, um pouco essa ideia de trabalhar com as postagens é assim, mas por que qual é o problema da moda? A moda não tem problema nenhum se ela for só moda. Agora, se você tiver que estar na moda, aí a gente começa a ter um problema, porque você não vai poder estar fora da moda. Né? Assim, se você quiser, se for o caso, é uma coisa. Agora, é uma quantidade, é uma pulverização de um mundo que não é só desse grupo médio de camada média. Na verdade, esse grupo ele orienta outras pessoas que olham e falam assim, ah, essa mãe é muito legal, eu queria ser ela, é isso aqui que eu tenho que ser. Então, isso, de alguma forma, vai reforçando, só pelo fato de existir e estar sendo postado regularmente, ele tem uma força enorme na hora de convencer o que uma mãe tem que ser se ela quiser ser desse grupo, se ela quiser pertencer a esse universo. E aí é que está a limitação da questão mais humana e subjetiva que a gente está criticando. Né? E ela, então, reclama. Só para fechar, ela reclama muito que, na consulta e no trabalho dela, ela não pode colocar isso, porque isso é extremamente contraproducente para o que as mães querem buscar. Então, a gente não vai trabalhar com isso, mas, só para fechar, eu acho que isso mostra como é opressivo isso. Ela tem uma clínica onde a pessoa quer saber isso, o que ela vai botar, né? O que ela vai dar de comida, o que ela vai vestir, como ela vai se comportar. E aí, quando a pessoa abre um diálogo mais subjetivo sobre outras questões, se você tem algum problema, então a nutricionista vai ter que te dar a solução para o problema, como se estar fora do padrão fosse um problema, ou como se não fazer aquilo exatamente igual como todo mundo faz fosse um problema. A pergunta é, cadê a gente nessa história toda? Então, a gente é um problema. Então, era isso.